Vamos fazer agora a análise da luta, que será a co-principal da noite. José Aldo Júnior vai enfrentar aí o Marlon Vera. Vamos ouvir aqui o comentário aqui e a opinião do nosso Capitão Carisma. Mas antes, não se esqueçam de se inscrever em nosso canal, ativem o sininho para receber as notificações. E na descrição aqui tem um link das nossas redes sociais. Ajude aí a crescer e fortalecer a família Round Extra. Capitão, José Aldo Júnior aí, eu acho que um dos maiores nomes da atualidade aí do Brasil no MMA. Atleta aí que não precisa, acho que dispensa apresentações aí. O José Aldo vem enfrentando uma fase bem complicada, perdeu para o Volkanovski, perdeu para o Marlon Moraes e perdeu para o Petrin, o que não é demérito nenhum. Perdeu aí para a elite do UFC aí em suas respectivas divisões aí, e tá vindo aí Barbie para uma luta. Sétimo colocado do ranking, o José Aldo vai estar enfrentando o Marlon Vera, que entrou agora aí no top 15 aí da categoria. O que você acha aí que pode estar acontecendo nessa luta? Como é que você enxerga aí essa descida do José Aldo? E como é que você acha que ele vai estar vindo aí para esse combate? Bom, primeiro vamos falar de como fãs são idiotas. Você que está escutando, espero que você não seja idiota, mas caso você seja, vamos consertar umas coisas aqui, porque olha o que acontece. Depois da luta do Cigano no sábado passado, eu ouvi muita gente falando: o Cigano não ganha mais de ninguém dentro do UFC, ele tem que sair e lutar em outros eventos. O que essas pessoas parecem não compreender é que o Cigano só estava lutando com ou gente que está dentro do top 5, ou o Gané, que eu acho que inevitavelmente vai estar. Então a questão é, beleza, pode ser que ele não consiga mais ser um top 5, mas só que você dizer que ele não aguenta lutar mais dentro do UFC porque ele está perdendo para talento dentro do top 5, não faz sentido algum. É a mesma questão com o José Aldo, porque muita gente está falando: o Aldo acabou, o Aldo não ganha mais de ninguém, o Aldo precisa aposentar, quando o Aldo só tem perdido para ou o top 1 da categoria que ele está lutando ou o top 2. Então vocês fãs precisam reestruturar as cabeças de vocês. É como você falar assim: a seleção brasileira não ganha de mais ninguém no futebol porque perdeu para o campeão mundial. Faz sentido? Não faz, mas por algum motivo esse é o padrão que você vê com atletas de MMA. O cara perde 3 lutas, ninguém se importa para quem que ele perdeu. O que importa é que ele perdeu e precisa aposentar. É uma situação que o Aldo já passou, vai ser a segunda vez na carreira dele que ele passou por essa situação de: eu estou perdendo para atleta de elite, aí o UFC dá um atleta um pouco abaixo e todo mundo pensa: essa luta é só para enterrar o Aldo. Não, essa luta não é só para enterrar o Aldo. Na verdade, essa luta contra o Marlon Vera, em teoria, é de um nível tão diferente do que o Aldo vem enfrentando, que eu acho que a expectativa da maioria das pessoas é ver o Aldo realmente ter uma performance muito além do esperado. Vamos falar então de como que ele vem lutando. Eu acho que eu já falei muito a respeito do José Aldo aqui em outras análises. Para mim, José Aldo é o maior talento que eu já vi no MMA. E eu falo assim, talento mesmo. Dá para ver que ele visivelmente não é um cara que gosta muito de MMA. Ele não é um cara que se dedica à coisa com a mesma intensidade que você vê um Conor McGregor, que ele estuda todos os aspectos, ele assiste os vídeos dos oponentes, ele vê as brechas. Tipo assim, isso é uma coisa que ou você gosta ou você não gosta. Eu não gosto de física. O Aldo, possivelmente, ele faz uma coisa melhor do que ele gosta. Tipo assim, ele é um excelente atleta de MMA, não necessariamente ele vai gostar com a mesma intensidade que eu, por exemplo. Mas eu também não consigo fazer o que ele está fazendo só por gostar. Então ele é um excelente talento. Fisicamente falando, tudo que o Aldo quis aprender como lutador, ele conseguiu fazer no nível mais alto possível. Então você vê que quando ele estava no WSC, ele era essencialmente só um lutador de Muay Thai com uma excelente defesa de quedas. Quando ele veio para o UFC, ele começou a desenvolver o boxe dele ao ponto de chegar num determinado momento e ele basicamente ser só um boxeador. E ele ainda assim estava lutando no nível mais alto possível. Esse era um cara que não sabia boxear. Ele aprendeu a boxear enquanto era campeão e conseguiu utilizar isso contra oponentes do nível mais alto possível. Então, esse é um nível de talento muito acima do normal. Muito acima do normal. Seria excelente se ele tivesse o mesmo interesse que ele tem de talento, mas
Deus não dá asa à cobra. Eu acho que é isso. E tipo assim, acho que a última performance que ele teve, muita gente tá gostando de falar que ele tomou uma surra sem precedentes pro Petri Ian. Não é verdade. Vocês estão assistindo a luta de forma incorreta. Claro que o quinto round foi uma surra absurda, eu acho que isso deixou uma má impressão na cabeça de todas as pessoas, na cabeça dos fãs, porque a luta estava equilibrada, com rounds lá e cá, na minha opinião, até o quarto round, e aí o quinto round foi quando o Aldo, já exausto, recebeu um knockdown nos primeiros segundos, e aí tomou, vou até conferir esses números aqui, ele tomou 113 golpes no chão, 113. E aí, tipo assim, se você desconta essa interrupção absurdamente tardia que foi esse quinto round, a luta foi equilibrada até lá, sabe? O quarto round foi claro pro Ian, da mesma forma que o segundo foi claro pro Aldo. O primeiro tava sendo um round do Aldo até os 30 segundos finais, quando o Ian conseguiu colocar o Aldo para baixo e acertou ótimos golpes no ground and pound. E o terceiro round, na minha opinião, estava sendo inteiro do Aldo até a metade. Ele tinha acertado bons golpes no corpo. Ele chegou em um momento até... Eu até pensei que ele fosse nocautear o Ian. E aí, do nada, o Ian ressurgiu. E aí que essa questão... Essa é uma questão que sempre volta na carreira do Aldo, que é o gás dele. E isso sempre foi um problema. Eu não tenho expectativa nenhuma que melhore agora, sabe? O gás dele sempre foi um problema. No auge do José Aldo, gás era um problema. Você vê em lutas contra o Ricardo Lamas, contra o Chad Mendes, contra o Mark Hominick, sempre tem um round que o Aldo tirava para descansar, porque ele não consegue lutar no mesmo nível de intensidade 25 minutos. Isso antes ele conseguia lidar, atualmente ele não consegue mais. Atualmente o nível de competição está meio que alcançando ele de uma forma que ele não pode simplesmente parar de lutar sem sofrer grandes danos em consequência. Porém, o nível técnico dele, eu ainda acho que é dos melhores que você vai encontrar no UFC hoje, né? E nessa luta contra o Petr Ian, apesar dele ter perdido por interrupção, eu acho que ele mostrou um nível técnico muito absurdo de Muay Thai. Os chutes baixos voltaram e ele acertou muitos. Ele estava acertando muitos golpes na cabeça, ele estava acertando muitos golpes no corpo, mostrando um jogo extremamente versátil. A movimentação de cabeça dele estava ótima, a defesa dele também estava muito boa, a precisão e o poder estavam todos lá. Eu ainda acho que o Aldo está numa categoria estranha. Eu não tenho certeza do tanto que isso está afetando o problema do gás, que já era ruim, mas a tendência realmente é tipo, quando o lutador vai envelhecendo, ele fica, o corte de peso fica cada vez mais duro, e o Aldo com 33, 34 anos resolveu descer de categoria, o que é um problema, justamente porque o corte de peso dele vai ressaltar ainda mais problemas físicos. Isso já foi mostrado na luta contra o Marlon, foi mostrado ainda mais na luta contra o Ian. Só que, igual eu falei, tecnicamente falando, é absurdo você dizer que ele está aquém do nível de um top 5. Porque a luta dele contra o Volkanovski foi equilibrada, a luta dele contra o Ian foi equilibrada e a luta dele contra o Marlon também foi equilibrada. Só aí, são três caras de dentro do top 5 das respectivas categorias, sendo que dois deles são os campeões atuais dessas categorias e o Aldo conseguiu emparelhar com todos eles tecnicamente. Você pode até falar, mas só que o Ian estava esperando o Aldo cansar, mas ele estava perdendo rounds. Eu tenho certeza que não é estratégia de ninguém perder rounds se eles puderem evitar isso. E o motivo que ele estava perdendo rounds é porque o Aldo estava ameaçando ele do outro lado. E essa que é a questão. Se o Aldo só está perdendo para esse nível de competição, a gente não tem como garantir de forma alguma que ele vai perder abaixo desse nível. E é por isso que essa luta está sendo marcada. Porque ou vai propelir o Marlon Vera, que tá numa sequência excelente, tipo, ele perdeu a luta contra o Song Yadong, mas só que foi uma luta extremamente... A decisão foi extremamente contestável. Então, se não fosse essa luta, eu acredito que ele estaria numa sequência de 7 ou 8 vitórias, muitas delas por interrupção. E essa é uma luta para ver se ele tem o que é preciso para ser um cara do top 10 e do top 5, ou se o José Aldo vai barrar o caminho dele e mostrar que ainda tem lenha para queimar. Do outro lado, Barbie, a gente tem aí o Marlon Vera, top 5 aí da categoria. Queria saber aí o que você acha que ele vai estar trazendo para enfrentar o José Aldo. E ele que na última luta venceu aí o Sean Malley, garoto do Barbie aí, venceu por um nocaute,
numa luta bem inusitada, né? Mas venceu também. O Song Yadong perdeu pro Song Yadong, né? Na sua penúltima luta. O que a gente pode esperar aí do Marlon Vera, Babi? O que ele vai estar trazendo para enfrentar o José Aldo? Marlon Vera é um cara que está há tanto tempo no UFC que a gente esquece que ele é extremamente novo, mas ele tem apenas 28 anos de idade. É, como eu falei, ele está há muito tempo no UFC. Deixa eu até contar o número de lutas que ele tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 lutas dentro do evento. Ele tá lá desde 2014, quando ele tinha 21, 22 anos de idade, sabe? Então, já pode até ser considerado um veterano do UFC com esse nível de luta, mesmo com 28 anos de idade. Como o Yuri disse, venceu meu garoto Sugarshane O'Malley na última luta. Uma luta que muitos estavam dando como, tipo, passeio no parque pro meu garoto, que de forma alguma seria. É, o que aconteceu é... Houve uma lesão ali no Sean O'Malley, e muita gente acha que essa lesão foi causada por um chute do Marlon Vera, que pegou na parte de trás do joelho, causou uma disfunção, dos nervos e dos tendões do Sean O'Malley, que fez com que ele pisasse errado e lesionasse o pé. Eu acho muito estranha a explicação, mas só que é uma possibilidade, sem dúvidas. Não é tão, tipo, não é tão complicado quanto eu fiz parecer. A outra é que o Sean O'Malley simplesmente pisa errado, porque é uma coisa que acontece rotineiramente na carreira dele, mas não dá pra negar que o Marlon Vera fez o que ele precisava fazer, chutou a perna do Sean O'Malley, a lesão aconteceu, e aí ele nocauteou o Sean com cotoveladas no chão, no que foi a maior vitória da carreira dele, tranquilamente, e agora tá recebendo uma chance de escalar o ranking bem rapidamente. Se você vai ver as outras lutas do Marlon Vera, o que você repara é que existe um padrão de luta dele. Ele começa muito devagar. Ele perde praticamente todos os primeiros rounds que ele faz, sabe? Ele perdeu o primeiro round pro André Ivo, ele perdeu o primeiro round pro Guido Canetti. Guido Canetti, cara, ele perdeu o primeiro round pro Song Yadong também. É porque é um cara que começa a luta devagar mesmo, sentindo o ritmo. É um desses caras meio estilo Max Holloway que todo mundo fica bravo, porque ele acaba entregando decisões, justamente porque ele demora meia luta para acelerar. Mas quando ele acelera, ele é um cara diferenciado também. Ele tem chutes baixos muito bons, ele tem um ótimo clinch de Muay Thai, ele tem ótimas joelhadas e sabe trabalhar com muita voracidade. É, tem um queixo fantástico, o queixo dele é uma coisa meio absurda, né? Se você considerar o tanto que ele apanhou de caras tipo John Lineker, sem cair hora nenhuma e ainda por cima se dando melhor no terceiro round, você vê que ele é meio que um espécime diferenciado nessa questão de resistência física. O gás dele, como eu falei, é absurdo, principalmente por essa questão dele se poupar no início da luta. Ele parece ser um lutador muito feito para lutar cinco rounds, porque ele vai sentindo o ritmo do oponente aos poucos, vai crescendo, enquanto o oponente vai se afogando aos poucos nesse ritmo. Ele tá sendo até o momento relegado a lutas de três rounds, ele ainda não tem o nome para fazer uma luta de 5 rounds, mas talvez essa seja a luta que propela ele a esse tipo de combate que favoreça mais esse estilo, né? Porque se você entrega o primeiro round numa luta de 3 rounds, você está dizendo que necessariamente você precisa ganhar os outros dois. Agora, se você entrega em uma luta de 5 rounds, você ainda tem muito espaço para trabalhar, e o Marlon Vera faz isso muito bem. Quando a luta vai para o chão, ele é extremamente agressivo, ele tem um ground and pound muito bom, e ele tem finalizações excelentes também, e ele é um cara de bater até você conceder a finalização para ele. Você vai querer conceder, porque ele vai te maltratar no chão com muitas cotoveladas, muitos socos. E igual eu disse, ele é um cara extremamente novo, que estava até pouco tempo atrás, até 2 anos atrás, ele era considerado mediano no UFC. Tinha perdido para o Douglas Silva de Andrade, que nunca vai ser um cara muito top dentro do evento. E aí emendou uma sequência absurda de vitórias contra caras assim, não ranqueados, mas só que uma sequência absurda de vitórias dentro do UFC, ainda assim, tem que ser respeitado. É, teve essa luta contestável contra o Song Yadong e nocauteou o Sean O'Malley. Então, ele melhorou muito e muito subitamente. Tá lutando cada vez melhor, tá sendo mais letal, tá sendo mais preciso, tá sendo mais técnico. Não acho que ele seja um cara muito boxeador, apesar de ter a mão pesada. Eu acho que ele é bem do Muay Thai mesmo. E é um cara assim, se essa luta fosse 5 rounds, seria muito
um teste pro José Aldo conseguir levar um cara desse, né? Porque não, o Marlon Vera não é um cara que dá para se levar em banho-maria. Eu vou falar mais a respeito disso depois, mas é uma questão de... Ele vai... Se você não fizer ele respeitar a sua mão, ele vai crescer em cima de você. E mesmo se você fizer, ele eventualmente vai fazer isso também, porque é o estilo de lutador que ele é. Um cara extremamente combativo, extremamente corajoso e agressivo quando ele consegue iniciar as ações. Bom, você chegou até aqui, não esquece de deixar o seu like aí para nós, para fortalecer aqui o canal. Vamos ouvir aqui o palpite do nosso Capitão Carisma. Vou deixar aqui o meu chute. Vou para checar o Aldo. É uma luta de 3 rounds. O Aldo lutou muito bem contra o Petrania. A minha preocupação quando ele desceu de categoria é justamente como que ele ia vir para essa luta, né, o condicionamento físico. Mas lutou muito bem aí os 2 primeiros rounds e meio. Então acho que o Aldo pode vencer aí o Marlon Vera, meu Capitão Carisma. Quero ouvir agora a sua opinião, que é a que importa mesmo, e sua análise para essa luta. Minha opinião não importa mais que a sua, ela é só melhor fundamentada. Mas o que que acontece? A grande questão para mim com essa luta é que o Aldo já passou por uma situação assim. Quando ele perdeu o título dos pesos penas pro Max Holloway, todo mundo achava que a luta dele contra o Jeremy Stephens seria uma luta para enterrar o José Aldo. E eu tava falando, galera, não faz sentido o que vocês estão falando. As cotações nas bolsas de apostas não estão fazendo sentido, porque o Jeremy Stephens compete num nível muito abaixo do nível que o Aldo tava perdendo. E o Aldo tava dando luta, sabe? Beleza que ele tomou uma surra do Max Holloway, mas só que a primeira luta foi competitiva. Antes disso, ele tinha vencido o Frank Edgar, que é um cara de altíssima categoria. E querendo ou não, não dá pra comparar o Max Holloway com o Jeremy Stephens. Aí chega na luta e ele nocauteia o cara em um round, sabe? Pra essa luta, eu acho que é uma coisa bem parecida. Porque, sim, eles estão casando o Aldo com o cara, o Marlon Vera, um prospecto, 28 anos, tá vindo aí numa ótima sequência. Então, se por acaso o Aldo perder, eles têm um cara para promover ali. Só que, na sinceridade, o Marlon Vera está competindo num nível muito abaixo do que o Aldo está competindo. E não é como se o Aldo estivesse sendo atropelado por todos os caras que ele está competindo no nível mais alto. Muito pelo contrário. Ele está dando lutas duríssimas. Enquanto isso, o Marlon Vera está fazendo lutas duríssimas contra um cara tipo Song Yadong, que é meu garoto, que eu respeito demais, mas está lutando num nível muito abaixo do top 5 neste momento. Venceu o Sean O'Malley aí nessa luta que teve a lesão, é uma vitória incontestável, mas só que ainda assim é um nível muito abaixo do que o Aldo tá lutando. Então essa é realmente uma luta que, ao mesmo tempo que eles estão querendo promover o Marlon Vera, talvez, eles estão querendo, é uma luta meio de recuperação pro José Aldo. Eles estão dando um cara ranqueado muito abaixo dele, que tá competindo num nível muito diferente. Além disso, tem essa coisa que o Yuri falou, é uma luta de 3 rounds, não é uma luta de 5. Essa questão do gás do Aldo, muito provavelmente, é só ele saber dosar. Ele não precisa ir para cima o tempo todo. Igual eu falei, o Marlon Vera é um cara que começa consistentemente devagar. Ele provavelmente vai entregar o primeiro round, e a partir disso, o Aldo só precisa ganhar o primeiro round, e a partir disso, ele pode se preocupar mais em questão de conservar o gás. O Marlon Vera vai crescer na luta. Eu não boto fé que aconteça um nocaute nessa luta. Eu não sei se o poder que o Aldo tem desceu junto com ele, sabe? Isso é uma coisa normal entre caras que estão trocando de categoria. O que mais me preocupa para essa luta, na verdade, é a questão da motivação do Aldo, né? Porque nessa luta contra o Petrian, ele parecia extremamente motivado, ele parecia muito bem, e eu acho que isso deu para ver na luta como que a performance dele foi muito além da expectativa, sabe? Mas só que, ao mesmo tempo, eu acho que você perder aquela luta para um cara que é muito mais novo que você, deve ter sido um choque, no sentido de, eu acho que eu não consigo mais competir a nível de cinturão mundial. E isso é um problema, né? O Aldo já era um cara difícil de se motivar, e aí, ainda com essa perspectiva, eu realmente fico me perguntando se ele está se preparando da mesma forma para um oponente igual o Marlon Vera. Se ele estivesse se preparando um pouco abaixo do normal, essa luta pode ser perigosa. Mas se ele vier igual ele veio contra o Petrinho, eu acho que ele vai dar uma surra no Marlon Vera, sabe? Eu acho que essa luta não vai ser nem parelha se bobear, porque o Marlon Vera vai crescer contra um cara que não estará mal fisicamente, né? Porque
segundo round, terceiro round, José Aldo ainda tá bem. Ele vai crescer contra um cara desses, contra um cara que é mais técnico do que ele, contra um cara que chuta tão bem quanto ele, contra um cara que sabe lidar com clinch, sabe lidar com quedas, tem ótimos golpes no corpo. Então, realmente, essa é uma luta que eu vou dar o meu palpite, o meu favorecimento aí pro José Aldo. Eu não acho que seja uma luta impossível dele perder, mas só que tecnicamente falando, ele tem mais recursos, eu acho que ele tem fundamentos bem melhores do que o Vera, e a questão que mais poderia complicar ele, que é o gás, não vai ser um problema tão grande, porque é uma luta de 3 rounds, então, sinceramente falando, eu acho que o Aldo tá sendo muito subestimado aí, por essa coisa que eu reclamei no início do vídeo, gente que vê que ele tem 3 derrotas seguidas e pensa, esse cara não ganha mais de ninguém. Não é verdade. Ele ainda ganha de 90% dos lutadores das 2 divisões que ele pode competir. Do mundo. Só que ele é um cara de lutar em alto nível. Ele é um cara de lutar entre o top 5, no máximo top 10. Agora é a hora de ver se ele ainda é esse mesmo cara contra um de lutar entre top 5 e top 10, porque ele vai estar pegando um cara fora desse nível e é a obrigação que ele vença essa luta. Ao mesmo tempo que eu tô falando que vocês estão sendo extremamente injustos criticando o Aldo da forma que ele tá sendo criticado, essa é uma luta que ele tem que vencer. Se ele perder essa luta, eu realmente não vejo futuro para ele dentro do top 10. Então, é uma luta a ser vencida. É uma luta determinante aí pra carreira do Aldo. E eu acho que é aquilo que o Barbie comentou mesmo aí. Vamos ver como é que vai estar o motivacional do Aldo para essa luta, que é o que vai ser determinante aí dentro do combate. Você gostou aqui da nossa análise? Se gostou, deixe seu like. Se não gostou também, deixe seu comentário aqui para quem vai, o seu palpite, a sua análise. A gente quer saber aqui, debater com vocês. E até a nossa próxima análise.